E sejam todos muito bem-vindos, galera, a mais um vídeo aqui do canal. E hoje aqui The Farm Simulator 22, galera. E estamos iniciando o nosso episódio 10 aqui da nossa série, galera, aqui da Fazenda Campina das Missões. E moçada, temos aí com mais um episódio show de bola aqui da nossa série para vocês. Hoje, moçada, temos aí para estarmos levando a nossa 90. Opa, nossa 96, quer dizer, ô louco, nós já com uma John Deere zona dessa. A nossa 1175, galera, para reforma. Ali na oficina do pai do Fabinho, gurizada. Pois é, moçada, então bora marcar o Fabinho no nosso episódio de hoje, porque a gente vai estar levando a nossa John Deere para estar sendo reformada pelo pai do Fabinho. Vamos pedir para ele gabinar a nossa colhedeira aqui para nós, dar uma arrumada na nossa colhedeira para nossa safra de milho que vem aí já nos próximos episódios, moçada. E aí, o que vocês acham? Será que vai ficar boa a nossa 1,75 reformada, gurizada? Bom, então, é claro. Bora tirar o nosso TLzão aqui da frente, porque a gente vai levar ele. A gente vai estar passando ureia também hoje, moçada, aí nos nossos campos. Fechou, brinque? Então, bora lá, gurizada. Bora pegar o 1,75 e já levar ali pro pai do Fabinho, dar aquele trato ali. Vai que o Fabinho coloca a mão ali para ajudar a reformar a nossa 1,75. Bom, bora que bora, gurizada. É claro. Não se esqueçam, galera, de deixar o like e se inscreverem no canal. Claro, também se inscreva lá no canal do Fabinho, para quem ainda não conhece o Fabinho, meio difícil vocês não conhecerem, né? O cara é top demais, né, moçada, do Fabinho. Também esses dias ele compareceu aí nos nossos vídeos, né? Então fiquei bem feliz. Quem sabe um dia a gente não marca uma playzinha eu e ele, hein? Quem sabe, né, gurizada? Bom, bora levar lá então. A nossa 1,75 aqui, moçada, a gente tem a ideia de fazer o quê? Gabinar ela, colocar algumas coisas diferentes nessa 1,75 aqui, né, moçada? Tipo, gabinar, talvez, duplar, eu digo até que não, mas colocar alguns adesivos também, ver se ele dá uma personalizada na nossa colhedeira ali também, né? Aí se ele já fizer esse trampo aí pra nós, fica top demais, hein, gurizada? Bom, bora lá, né? A oficina é na frente aqui da nossa fazenda, então, tipo, quando tiver pronto, ele já vai dar aquela ligada. Quem sabe o Fabinho venha trazer a máquina pra nós, já pensou, gurizada? O Fabinho vem entregar a colheiteira personalizada, oh, seria top demais, hein? Galera, o negócio é o seguinte, é com imensa alegria e gratidão que me dirijo a cada um Bom, de vocês, meus queridos deixar a nossa inscritos. Sou o 11 Fabinho, criador do canal75 Blade aqui, Gamer, e eu moçada. tô aqui para expressar toda a minha E gratidão pela lisa. incrível jornada que vivemos Tá, juntos. fechou. E, bom, Bom, vocês deixa eu sabem que tirar uma eu fiz uma printosa aqui, brincadeira, moçada. né? Olha aí, E, ó. cara, quase passou uma década. Bom, Então, beleza, vamos sair foi daqui lá porque no eu tenho dia medo que 28 de de direitos dezembro autorais de a fala, né? Deus me 2021. livre. Aí sim, né, Fabinho? Bom, bora lá, gurizada. Bom, tá lá na fazenda do. Lá na oficina lá agora. Vamos deixar lá ela reformando a nossa 1,75 e vamos trabalhar na fazenda, moçada. O nosso milho já tá aí no primeiro estágio de crescimento. A gente vai estar pegando ali, vamos estar comprando um espalhador de ureia, moçada. Eu também já comprei o trem para lavar. Lavei os nossos maquinários, ó. Tá? Não todos, né? Lavei o caminhão, lavei a colhedeira, lavei os dois trator, lavei a plantadeira também. Pra gente deixar naquele naipe, né? Naquela belezura os maquinários. Bom, bora lá, gurizada. Vamos lá de TLzão. TLzão também, possivelmente mais pra frente, vai pra uma reforma. Talvez dar uma. Como é que eu posso dizer? Dar uma gabinada nele também, né, moçada? E vamos ver como é que vai ficar também, né? Claro, não sei se eu vou gabinar esse trator aqui, mas quem sabe, né? Por que não? Bom, vamos entrar aqui na loja. Bora lá então, moçada. Comprar aqui o espalhador de ureia. Eu comprar aqui o espalhadorzinho de ureia. Eu vou pegar um espalhadorzinho aqui, ó, da Kuhn, galera. Olha esse aqui, ó. Olha de bonitinho. Esse Acura 1600 kg, galera. Ele é bem bonitinho. Eu achei ele bonitinho pra gente trabalhar na nossa fazenda, hein. Ele parece uns da Jan. Não sei se vocês já viram na vida real. E além disso, custou só 100 mil pra nós. Muito barato, né? Baratão. Bom, beleza. Vamos comprar aqui um pallet de fertilizante, é claro. Então vai precisar. Eu não sei quantos a gente vai precisar, galera, para ser sincero, tá? Porque talvez um seja suficiente para passar na lavoura, porque eu não pretendo aplicar muita ureia, não.
Além disso, choveu durante a noite, então o solo tá bem molhado, mas o problema é esse sol que saiu rachando, né, Ezaquiel? Pode ser que dê pior, mas creio que não, espero que não também, né, moçada? Já tô aqui o trem. Vou deixar aqui porque eu vou trazer uma seisão pra engatar aqui também, gurizada. Tá, deixa eu desengatar a plantadeira. Desengatou, fechou o brique. Engatar o FLzão ali agora. Engatar o guincho, na verdade, né? Tá, beleza, moçada. Nem sei que dia que tá saindo esse episódio aqui pra vocês terem uma ideia, gurizada. A gente tava de mudança, né, de casa. Vocês podem ver, o cenário tá um pouco diferente. A gente se mudou, né, fez mudança e tal. E o canal tava ali, ficou uns dias paradinho, né, infelizmente. Também lembrando, moçada, quem tá retornando pro segundo canal. Lá no segundo canal temos postando 3 vídeos por semana, tá? Um na segunda, na quarta, um na sexta. Então é claro, se você ainda não é inscrito lá no segundo canal, se inscreve lá, dá aquela moral pra nós, fechou? Opa, desengatei aqui o trem sem querer. Me confundindo os comandos aqui, gurizada. Vá, Maceizão. Aí sim. É um bagzinho de 1.000 kg, Macei. Ô, Macei. Não, né? Ah, sei. Ah, sei do céu. Não, mas sei. Deixa eu tentar erguer, galera. Se eu tentar deixar ele parado, só erguendo. Não, pior que não. Ah, nós. Deixa eu tentar redefinir meu peso lá da casa pra cá, galera. Se eu não tô enganado, eu tenho um piso, né? Na fazenda. Putz. E vai saber qual que é o piso. Mas tinha um piso na fazenda, né, gurizada? Ah, eu acho que tinha. Se não tem o piso, eu tenho que comprar, moçada. Ah, pior que eu não tenho piso mesmo. Verdade, eu tenho que comprar um piso. O trator agora. Eita, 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 eita. Ó. Tem que comprar então, bora descer ali. Vai ter que comprar uma caminhonete pra essa fazenda, né? Uma fazenda sem caminhonete é apenas uma fazenda, né? Mas que é legal, galera. Ah não, peso frontal. Tá estranho, né? Ah, vou colocar esse aqui, ó. 350 kg, será que ele aguenta? Esse aqui de 500 kg, galera, ó. E aí, é o feinho, né? Mas um pouco mais BR, podemos dizer assim, talvez. Bom, ver se vai dar conta, né, gurizada? Primeiramente. Opa! Aí, galera, ó. É, ficou um pouco feio o trator com o peso atrás. Uta, não, isso quase que eu capoto pra frente aqui já. Mas é necessário, moçada. Não tem muito o que fazer. Só que eu acho que eu meio que abastecer na ribanceira, descendo um pouquinho. O trator já não vai aguentar, tinha que ser um peso mais maior. Mas tá bom. Não precisa tanto assim também, né? Tá, 1.000 kg, galera, aí de ureia. Eu acho que 1.000 kg de ureia aí dá pra gente ser feliz, né? Isso aqui, ele já. Olha o nosso milho de bonitão. Ah, Isa, será que vai dar bom o milho, galera? Esperamos que sim, né? Esperamos que o milho dê bom. Nosso milharal. Eu tô confiante, pelo menos, pelo milho, galera. Opa! Eita! Poria tá como dormindo. Bora entrar aqui na plantação. Eita, nós! Joga ureia pra tudo que é lá de trem. Olha, espalha longe.
Caraca, mas assim, duas passadas e você foi, né? O campo. Era dois bat. No caso era. Agora não me lembro, tem aquela lá do coisa. Do forró lá. Bom, aqui provavelmente pegou lá embaixo. Nossa senhora, esse espalhador aqui espalha mais longe que o pensamento meu. Nossa senhora, gurizada. Não, mas se for assim, deixa eu ver. Olha, quase completa. Só não completa porque eu não vou. Só não vai completar porque eu não quero deixar falha, gurizada. Por incrível que pareça, o Rian não quer deixar falha, né? Incrível que pareça. Fez a questão, será que a colhedeira nossa vai estar pronta amanhã já pro próximo episódio, gurizada? Provavelmente sim, né? Nossa colhedeira já vai estar no naipe ali pra colheita. Porque não tem muito outro serviço pra gente estar fazendo aí na fazenda, a não ser iniciar a colheita do nosso milho, né? E além disso, a gente já pediu ali pro pai do Fabinho dar aquela revisada nela, né? Na nossa colhedeira. Pra deixar ela no naipe pro próxima safra, né? Aí nem daqui ele já vai estar chique da bacanizada a nossa ceifona. Vai chamar uma passadinha ali na beirada, gurizada. Aí fechou o pastel. Tá, isso aí, moçada. Então, fechou o brinque. Passemos a nossa ureia. Já vou guardar o nosso espalhador ali no barracão. Nem vou lavar esse trator aqui, moçada. Acho de volta. Senão vai sair a tinta, né? Daqui a pouco. Então, tô lavado aí. Não faz muito que eu tinha tirado ele do banho, nem dizer aquele. Tipo, acho que a última coisa que eu tinha feito antes de começar a gravação do episódio era ter lavado ele. Beleza, nossa. Vou deixar esse trator aqui por enquanto. Não vai atrapalhar. Então tá de boas. Pegar o massa aí lá embaixo. Bora lá, galerita. Bom, mas também, galera, a gente vai finalizando por aqui mais um episódio da nossa série aqui do Campina das Missões para vocês. E é claro, eu espero que vocês inscritos tenham curtido o vídeo. Se você curtiu, é claro, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal também, caso você não seja inscrito aqui ainda, beleza, galera? Então, um forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus, é nóis, valeu, falou, galera!